king, you're a king, you know it. King already, already, you know it. Top everything, everything, you know it. King already, already, you know it. My body's so got a king body. Body gon' shine, bling, bling, body. Calling all the shots, ring, ring, body. Donde te metiste todo este tiempo, ey, ey. Ahora que estoy free como tempo. Tírame la UI de los sentimientos. Aunque sea pa' pasar a verlos. Y olá pessoal, mais uma novidade da loja chegando para vocês. Esse é o Macacão Plus, disponível do 44 até o número 52. E ele fica assim mesmo no corpo, como vocês estão vendo nas imagens. Leve, bem soltinho. E esse macacão também é pantacô. Ou seja, seu comprimento fica entre o joelho e a canela, trazendo ainda mais elegância. O macacão é de manga, também bem soltinho, deixando os ombros mais confortáveis. Ele também tem um lacinho nas costas, que vocês vão ver já já nas fotos. Pessoal, uma finura esse lacinho. Uma finura. Muito lindo. Lindo, lindo, lindo. Disponível em três cores, que é o nude, o branco e o preto. Caso você queira receber esse marcão, digite eu quero. Dependendo de sua localização, conseguimos fazer a entrega ainda hoje para o Motoboy.